A semana acadêmica é um momento muito importante na vida da Faculdade Boas Novas, elas já são esperadas. E essa tem um gostinho muito especial de terminarmos o semestre com desafios superados e agora sentar para refletir a nossa prática com a esperança de que esse semestre será muito melhor. Desafiador continua sendo, mas na esperança de logo estarmos com atividades presenciais praticamente 100%. Então estamos ainda vivendo a espera, né, das definições dos novos decretos, mas crendo que estamos vencendo esse período e aproveitando a oportunidade para dizer para você que tem o sonho de fazer uma graduação, um curso superior ou uma pós-graduação, a Faculdade Boas Novas, seja qual for a modalidade, ela está pronta para atender você e ajudar você a realizar o seu sonho. Então venha, que ainda dá tempo, nós estamos com o semestre todo planejado, com a expectativa de que grandes coisas irão acontecer.